something strange in the neighborhood. Caça fantasmas. Ghostbusters! If there's something weird and it don't look good, who you gonna call? Departamento de Psicologia. Laboratório de Estudos Paranormais. Eu vou virar a próxima carta. Quero que você se concentre e me diga o que acha que é. Um quadrado. Tentou bem, mas errou. Mente livre. Muito bem. Diga o que acha que é. É uma estrela. É uma estrela. Muito bom, foi ótima. Está bem? Vamos lá. Pense firme. O que é? Um círculo. Quase. Mas inteiramente errado.